A Rádio Pomerana sempre está comigo. Em casa ou no trabalho, ao vivo esta emoção. De noite ou de dia, trazendo alegria. Unindo as pessoas na mesma estação. 98,5 é a sintonia. É a sintonia do meu coração. De noite ou de dia é a minha melhor companhia. Pomerana FM. Do que você tem medo? É quem canta a música. Mano Júnior. Colhida para cultivar com carinho as sementes do futuro. Maestro, tá certo ou errado a resposta da Micaela aqui da virada? Mit Gauri Gedanga, mit os Schweie Mutas, mit a ganza frugos vatalhöre da alta arm se levam. Presença confirmada dos locutores da 98,5. Ganhei, ganhei! Ganhou! Sejam bem-vindos à programação mais eclética do seu FM. Por aqui rola muita música sertaneja até as 10 horas da manhã. Pra você ligado, um bom dia especial a cada um de vocês. Aí, obrigado aí pela sintonia. Só na Pomerana eu tô bacana. Pomerana FM.